Ótima notícia! Presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, assina um ofício super importante envolvendo o pagamento do 14 salário. No vídeo de hoje eu quero trazer essa decisão oficial e esse ofício assinado pelo presidente Arthur Lira, que traz uma notícia maravilhosa aos aposentados e pensionistas do INSS. Por isso, se você estava ansioso pelo pagamento do 14 salário, quer saber quando esse pagamento vai sair, quais são as datas pré-definidas, no vídeo de hoje, com certeza você vai saber todos esses detalhes e vai ficar muito bem informado sobre essas datas e sobre esse ofício que pegou todos de surpresa, mas que foi assinado e eu vou trazer ele aqui na tela para mostrar para vocês. Para não restar dúvidas e você conferir essa ótima notícia. Pois, além dessa maravilhosa surpresa, temos aqui um vídeo exclusivo do deputado Pompeu de Matos revelando em plenário detalhes super importantes sobre o 14 salário. E além disso, vamos falar aqui. Sobre pagamentos liberados. Bancos liberaram valores que muitos aposentados, pensionistas e trabalhadores têm direito de receber e nem sabiam que essa grana estava na conta. Além disso, foi liberado também pela Justiça Federal grana extra na conta de aposentados e pensionistas de todo o Brasil, além de novos valores que estão liberados para você. Quanto a empréstimos consignados, realmente o vídeo de hoje está repleto de notícias importantes. Só com notícias que vão realmente trazer mais dinheiro para você e para sua família e deixar o seu dia ainda melhor. Portanto, se você gosta de notícias boas, essa é a live para você acompanhar até o final, entender todos esses detalhes e todas essas ótimas notícias quanto ao 14 salário e as suas datas de pagamento. Já vai deixando o like aqui então nesse vídeo e vai compartilhando. Se você gosta de compartilhar boas informações com seus amigos, familiares e conhecidos, esse é o vídeo certo para você divulgar ao máximo com todos os aposentados, pensionistas e pessoas que recebem benefícios do INSS. Sem mais delongas, então vamos às informações. Mais um abraço especial a todo mundo que está aqui comentando. Um abraço para o nosso amigo Ídio, a Maria Leite, nossa querida amiga Rosane Monteiro está aqui sempre participando. Um abraço para o nosso amigo Joel. Um abraço para nossa amiga Roseli. Todo mundo aqui participando e comentando ao vivo de mais uma live do canal. Mas então vamos direto. As notícias, porque é o que interessa e é o que você quer ficar sabendo. Mas antes, é importante que você esteja inscrito aqui no canal para não perder as próximas novidades. Todos os dias, no canal da João Financeira TV, nós trazemos boas informações que trazem mais dinheiro para você e para sua família. Se você realmente quer receber boas informações e quer ganhar mais dinheiro através das novidades, então se inscreve aqui no canal que sempre você vai garantir uma exclusividade com as últimas notícias do INSS que trazem mais dinheiro para você e para sua família. Vamos agora ao que interessa e para as notícias importantes. A primeira notícia que eu preparei para trazer a vocês antes de falar sobre esse 14 salário e sobre esse ofício assinado é uma notícia diretamente dos bancos. Isso mesmo, os bancos já anunciaram que tem valores que estão. Sendo considerados esquecidos, mas que estão liberados por todo o país. Isso mesmo, os bancos liberaram valores esquecidos para todo o país. Os bancos brasileiros liberaram para resgate valores que foram esquecidos por pessoas e empresas em contas de sua titularidade. De acordo com o Banco Central, em torno de 3,9 bilhões de reais serão devolvidos aos cidadãos nesse primeiro momento, sendo que o valor total a ser resgatado é de cerca de 8 bilhões de reais. Mas afinal, como você vai poder sacar esses valores e receber essa grana? O Banco Central então comunicou que o sistema Registrato será utilizado para que as pessoas físicas e jurídicas possam consultar esses valores e receber nas instituições financeiras. Contudo, devido à sobrecarga de acessos nos últimos dias, esse sistema acabou enfrentando uma instabilidade e agora ele vai retornar às consultas no dia 14 de fevereiro. Por isso é importante que você fique atento, faça essa consulta no sistema de registrato, como apareceu ali na notícia. E claro, se você tiver alguma dúvida sobre como fazer essa consulta ou qual lugar você vai para consultar, pesquise depois no Google blog da Jô Financeira, onde lá vai ter um material exclusivo sobre todos esses valores e sobre, e sobre como você pode fazer essa consulta para saber se você tem ou não o direito a receber esse dinheiro e botar a mão nessa grana. Vamos agora seguir a nossa live com mais novidade importante, pois também saiu grana extra para aposentado e pensionista liberada na justiça. Isso mesmo, novos valores foram liberados pela Justiça Federal e esses valores vão cair na conta de pessoas de todo o país. Cerca de 1,4 bilhões de reais foram disparados em inúmeras contas de todo o país de pessoas que venceram processos ou ações judiciais contra o INSS. Certamente você que em algum momento teve algum. Reajuste errado no seu benefício ou o seu salário é inferior ao que deveria ser pode ocasionar numa ação. Aí você entra na justiça contra o INSS com seu advogado especialista em causas previdenciárias e assim você vai saber exatamente quais serão os valores que você vai ter direito a receber. Esses valores podem Receber o título de RPV ou então de precatório. Esses valores serão creditados automaticamente na conta que você informar que deseja receber e no TRF da sua região você pode fazer essa consulta. Claro que, se você tiver um advogado especialista, é muito mais fácil. É só você botar, a mão, botar o processo nas mãos deles e, quando você tiver alguma dúvida, você vai lá e pergunta para ele consultar como está o andamento do processo e assim você vai saber se tem direito ou não a receber esses valores. Vamos agora, então, ao que interessa: 14 salário dos aposentados e pensionistas e novidades sobre ofício assinado pelo presidente Arthur Lira. Mas antes, é importante eu falar para vocês uma novidade que poucas pessoas estão sabendo. Essa novidade diz respeito ao seu aumento de salário, pois como aumentou o salário do aposentado e pensionista, também aumentou a margem para empréstimo consignado. Se você que estava precisando de empréstimo consignado, agora você tem uma ótima notícia. Se você não utilizou o 5%, que foi liberado pelo governo federal de aumento de margem nos últimos anos, você agora vai poder pegar esse aumento de salário e retirar em empréstimo consignado valores de aproximadamente R$ 1.400 até R$ 8.000, tudo dependendo, claro, do valor do seu salário e do seu benefício. Você pode chamar a João Financeira em qualquer lugar e pesquisa no Google depois João Financeira ou então entre em contato com esse WhatsApp que vai aparecer ali na tela, que é o 54 3324 3284. Entrando em contato com esse WhatsApp, você vai garantir todas as informações necessárias para fazer um empréstimo consignado e também você vai saber se tem direito a receber esses valores, já que muitas pessoas já botaram a mão nessa grana. Mas agora, vamos ao assunto principal e mais importante do vídeo de hoje: 14 salário dos aposentados e pensionistas. Quais são as novidades sobre esse tema? O que é esse vídeo do deputado Poupeu de Matos e o que foi esse ofício que o presidente Arthur Lira assinou? É o que eu vou mostrar para vocês agora, mas se você está gostando, compartilhe esse vídeo. Vamos divulgar essa informação. Acompanhe aí o, o que disse o deputado Poupeu de Matos e, na sequência, eu volto com esse ofício assinado pelo presidente Arthur Lira. Confere o vídeo aí. Sejamos todos muito bem-vindos ao. Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados, para retomar aquele que é o quarto e último ano desta legislatura. Eu estou aqui na casa, presidente, vamos fechar 20 anos, e tenho orgulho de fazer a minha parte. Esses anos que aqui estive e estou, não me fazem mais nem melhor do que ninguém, mas me dão responsabilidade, dever, compromisso, obrigação, que eu assumo com muito prazer, porque faço do que gosto, e quem gosta do que faz não cansa do que está fazendo. Mais do que isso, eu me sinto mais comprometido, mais responsabilizado. Tenho um dever a mais do que outro, porque estive e estou aqui há mais tempo. Recebi mais votos, mais mandatos, mais ferramentas para lutar em favor do povo gaúcho e brasileiro. Por isso, esse ano é o ano do desafio. Nós vamos ter eleição ali na esquina do tempo, mas nós podemos ficar esperando a eleição para ver o que vai acontecer. Nós temos que já, desde logo, fazer a nossa parte. E já nesse primeiro semestre, nessa semana, semana que vem, deste mês, nós precisamos já votar o projeto de lei que concede o 14º salário para os aposentados. Nós ficamos devendo o ano passado. Eu vi a prestação de contas aqui do presidente Bolsonaro, hoje, na abertura dos trabalhos do ano legislativo. Ninguém falou, mas eu falo. O aposentado, o pensionista, faz dois anos que está bancando a família brasileira. O filho sem renda, o neto desempregado, o avô e a avó estão pagando a conta e eles não receberam nada da pandemia. 60 milhões de brasileiros receberam 3 mil reais, 4, 5, 6 mil reais. O aposentado, presidente, não recebeu um centavo. E é importante. Que a gente diga, não é nem um favor para o aposentado. Nós temos que devolver um pouco do muito que eles fizeram pelo Brasil. Porque quem levou para o Brasil nas costas o Rio Grande do Sombro foram exatamente os trabalhadores de onde? Que são os aposentados, aposentadas de hoje. Não queremos mais antecipação do 13º salário. Queremos que seja pago o 14º até maio em forma de abono e que o 13º volte a ser em dezembro. Os aposentados... Precisam, merecem, necessitam e têm direito, e precisamos aprovar esse projeto. Muito obrigado. Com certeza o que disse o deputado Pompeu de Matos é fundamental. Os aposentados não querem mais 13o adiantado, os aposentados precisam do 14. Realmente é uma situação muito difícil, porém no vídeo de hoje eu trago uma notícia muito boa, que por algumas pessoas foi visto como algo não muito bom, porém eu trago aqui uma notícia realmente Aconchegante quanto ao 14 salário, que você certamente vai ficar muito contente. Essa notícia vem direto do presidente da Câmara dos Deputados, o Arthur Lira. Para você que ainda não sabe como é esse 14 salário, o que é esse projeto, eu vou explicar ainda melhor e trazer esse ofício do próprio presidente Arthur Lira. O 14 salário, então, é um projeto de lei criado por esse deputado que apareceu aí na tela, o deputado Poupeu de Matos. Ele criou o projeto de lei 4367 de 2020, que busca trazer um salário extra ou um abono extra para aposentados, pensionistas, pessoas que recebem auxílio doença, auxílio acidente e auxílio reclusão. Esse 14 vai vir para ajudar você e a sua família. A notícia muito boa é que esse projeto já foi aprovado em duas comissões: a Comissão de Seguridade Social e Família da Câmara dos Deputados e a Comissão de Finanças e Tributação. Depois de muita luta aqui do nosso canal, depois de muita cobrança, nós ir até Brasília, cobrar esse 14, a gente garantiu essas duas aprovações. Partiu então o projeto agora para a nova comissão, que é a Comissão de Constituição e Justiça. Porém, quando o projeto chegou lá no fim de 2021, muitas pessoas acharam que ele ia ficar parado lá e saiu uma nova ideia dos deputados para aprovar ainda mais rápido esse projeto. Esse projeto busca pagar esse 14 salário extra nos meses de março de 2022 e março de 2023. Claro que o relatório pode ser alterado a qualquer momento, o que nós precisamos é que ele realmente seja pago. Pois bem. Quando o projeto não chegou na Comissão de Constituição e Justiça, os deputados partiram para uma outra estratégia, enviar ofícios ao presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, para que o projeto, então, fosse colocado em votação em plenário. Foi enviado ofício pelo deputado Ricardo Silva, foi enviado ofício pelo deputado Bira do Pindaré e agora nós tivemos uma surpresa. Essa surpresa veio diretamente da mesa diretora da Câmara dos Deputados e também com a assinatura do presidente Arthur Lira. Eu vou colocar aí na tela para você ver o que ele respondeu e o que você precisa entender a partir de agora. O presidente Arthur Lira respondeu o seguinte: quanto ao requerimento do deputado. Bira do Pindaré que solicitava a votação do 14 quarto salário, em plenário ele respondeu o seguinte: indefiro o requerimento porque o projeto de lei 43.67 tramita sujeito à apreciação conclusiva nas comissões, nos termos do artigo 24, inciso 2, do Regime Interno da Câmara dos Deputados. Publica-se e oficia-se. Ele assinou ali, como você está vendo, o próprio Arthur Lira assinou esse ofício. E o que significa agora? A notícia realmente é boa, pois o próprio presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, reconheceu que o projeto está em análise conclusiva. Agora, na Comissão de Constituição e Justiça. Muitas pessoas que estavam cobrando esse 14 salário que queriam a votação em plenário, lá onde todos os deputados aparecem votando, que dizem se são favoráveis ou contra, agora isso não vai ser mais necessário, pois o próprio presidente afirmou que o projeto está na CCJ. Tem que aprovar na CCJ e depois já ser enviado ao Senado Federal. Realmente é algo importante, pois ele definindo isso, que o projeto está na CCJ, ali ele deve ser aprovado e depois ir para o Senado, é algo fundamental, comprovando que só basta agora a gente vencer essa luta na CCJ quando chegar no Senado Federal. Nós já temos o terreno preparado, porque o deputado Ricardo Silva já entrou em contato com o presidente do Senado. Rodrigo Pacheco, e ele afirmou que quando o projeto chegar lá, vai ser colocado em pauta e em votação. O nosso canal, aqui da João Financeira TV, INSS Notícias Oficial e demais canais da rede João Financeira, vai seguir lutando e cobrando pelo pagamento do 14. Esse ofício prova que realmente ainda existe luta, que ele respondeu e que agora o projeto está na CCJ e nós vamos seguir cobrando e batalhando para que ele seja aprovado. Se você ficou com alguma dúvida, pesquise no Google blog da João Financeira, onde tem todas as informações necessárias sobre esse pagamento. Agradeço a atenção e carinho de todos. Muito obrigado por ter comentado, participado e ajude a compartilhar esse vídeo para que mais pessoas fiquem sabendo dessa notícia mais do que importante.